fogueira, ia, ia. Uma fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Ô, Totó! A gente tá aqui na atividade e você tá assim, você não tá vendo nada. Por isso que o meu chapéu sumiu, né? Ai, cachorrinho danado. Ó, o meu chapéu aqui, ó. Ah, fiquei bonita? Ah, ih, mas esse chapéu não cabe aqui em mim, não. Ah, vou pôr ele aqui. Olá, crianças. Tudo bem com vocês? Espero que estejam bem. Ô, Totó! Totó tá aqui com um prendedor no cabelo, no chapéu. Ai, meu Deus. Esse Totó não tem jeito, né? Muito. Tudo bem, Totó? Hoje a gente vai fazer uma fogueira, Totó. Ai, que legal. Quieto com o seu chapéu, né? Aí, esse chapéu não para? Também, igual o meu. A gente vai fazer uma fogueira. E pra fogueira, a gente vai precisar de prendedor. A gente vai precisar de 3 prendedores. Certo, Totó? Tá? 3 prendedores. Então, você vai ter que pedir aí pra mamãe. Quem tiver palito e quiser fazer com palito, também pode, tá? Então, o que nós vamos fazer, ó? A gente vai abrir o prendedor, tá? Ó, olha, Totó. Nós vamos abrir o prendedor, desmontar ele, tá? Já desmontei o meu aqui. Tá? Tirar esse araminho joga fora, tá? Cuidado para não machucar, tá? E nós vamos usar só a madeirinha para fazer a base da nossa fogueira. Então, eu peguei 3 prendedores, tá? Se você quiser usar só 2 ou tiver palito, pode ser, tá bom, Totó? Certo? Então, nós vamos fazer o quê? Nós vamos pegar a cola, tá? Passar a cola aqui, ó, no prendedor, tá? Colar aqui, ó, fazer a base, tá? E aí a gente vai fazendo, pondo as madeirinhas da nossa fogueira. Tá? Olha lá. Certo? Colei com cola normal, tá? Aqui em cima, desse lado, eu já colei uma fitinha, tá? Que a gente vai enfeitar. Então, vou pegar outro pedacinho de fita, uma fita da cor que você tiver aí, tá? Na sua casa. Então, passa a cola na fitinha, pode ser um barbante, tá? Que aí nós vamos colar do outro lado, tá? Aí você dobra pra trás ou corta, tá? Eu vou cortar aqui, ó. Certo? Vai ficar assim, tá? Então, já fizemos a base. Aí, nós vamos colar bandeirinhas, tá? Se você tiver aí ainda as bandeirinhas, olha, Totó, se tiver as bandeirinhas ainda, aí você usa as bandeirinhas. Se não, você pode desenhar de canetinha, lápis de cor, as bandeirinhas da festa, certo? Aí a decoração, tá, da sua fogueira, você vai fazer a sua criatividade, certo, Totó? Tá animado, Totó? Olha lá. Tá? Olha que lindo que ficou, certo? Agora, se você quiser também colocar cola glitter em cima das bandeirinhas, também pode, tá? Pra ficar coloridinho, bonitinho, tá? Brilhante. Você pode também pôr um pouquinho de cola glitter nas bandeirinhas, tá? Pra elas ficarem bem bonitinhas. Aí você esparrama com o dedinho, Totó, ó. Passa no narizinho do Totó também. Não, né? Ó lá, pus uma colinha glitter. Olha que lindo que tá ficando. Aí agora, o que a gente vai precisar? De guache, Totó. Isso, o Totó já tá segurando aqui, ó. A gente vai fazer com buchinha, tá? Se você não tiver buchinha e quiser fazer com pincel, se você tiver aí, ou com dedinho, ou com cotonete, também pode, tá? Eu vou usar essa buchinha aqui. Sabe essa buchinha que a mamãe usa pra lavar louça? Tá? Eu cortei ela, só que tem que ser uma buchinha velha, porque senão a mamãe vai ficar brava, né? Então, uma buchinha velha que a mamãe não tá usando mais, tá? Aí, pede pra mamãe cortar num formato mais ou menos de uma folha. Olha lá quem eu cortei, ó.
tá? E aí você pode usar a cor de tinta que você quiser, que você tiver aí na sua casa, tá? Se você não tiver tinta mais, você também pode usar lápis de cor, o giz de cera, tá? Então, eu vou usar aqui, ó, tinta guache amarela e tinta guache vermelha. Mas você vai usar a cor que tiver aí. Então, eu vou pegar a buchinha, tá? Vou molhar ali na tinta e vou vir aqui e vou carimbar. Então, já carimbei aqui, ó, com a amarela, certo? Olha lá, Totó. Agora eu vou com o vermelho. Aí, se você tiver duas buchinhas, você usa outra. Se não, você vai lá, lava a buchinha, tá? Pra poder usar o vermelho agora, tá? Vermelho. Bem caprichado, bem bonito, bem colorido. Tá? Então aí, ó. Tá? Então, olha aí, Totó. Essa ficou a nossa folhinha, tá? Minha do Totó. Gostou, Totó? Ficou bonita, né? Aí você vai deixar secar ela aí na sua casa, certo? Você gostou, Totó, da nossa fogueira? Espero que vocês também tenham gostado. Um beijo e até a próxima.